Ilustres amigos do canal, tudo bem? Mês de novembro quase terminando, faltando apenas 2 dias úteis. E no vídeo de hoje nós vamos falar sobre as melhores taxas e os melhores preços dos títulos Tesouro IPCA, para que você entenda esse movimento de mercado e, principalmente, fique atento ao que pode acontecer na próxima semana. Por isso eu já te convido. Inscreva-se aí no nosso canal, ative o sino da notificação para receber todos os nossos vídeos, porque diariamente temos conteúdo novo e o melhor investimento é no seu conhecimento. Começamos aqui no site do Tesouro Direto, trazendo as informações dos títulos IPCA principal, para que você entenda sobre as taxas de fechamento. O cenário que nós estamos tendo, veja, desde o dia 3 de novembro, que foi quando as taxas caíram, lembrando, essa queda aqui no 2026 de 5,55 no dia 1º de novembro para 5,19 foi referente à aprovação da PEC dos precatórios na Câmara dos Deputados. Houve essa queda abismal aqui. E depois nós estamos girando com a taxa em torno de 5,26 e a mínima que chegou aqui, ó, 5,10. Na data de hoje está subindo um pouquinho, mas o dia ainda não acabou. Então veja que é uma oscilação assim dentro da razoável normalidade. Diferente do cenário que tínhamos, por exemplo, nos últimos 90 dias, que era só praticamente de subida. Só que se você acha que a taxa está baixa, é sempre bom você olhar o histórico. Veja que essa taxa chegou então a 5,55 desde o início desse título. Quando ele soltou o título, o primeiro dia de venda foi 2,63. A taxa já subiu mais do que 100%. 100%, quando a taxa sobe, você já sabe que o preço cai. Significa que se você comprou esse título com uma taxa baixa, você nesse momento, se for resgatar, é provável que esteja com prejuízo ou com lucro muito, muito pequenininho. Entretanto, se você está atrás de oportunidade para comprar e segurar por um outro período, veja como as coisas melhoraram. Vamos ver o cenário aqui, antes de mostrar a nossa planilha com as melhores taxas e os melhores preços, vamos ver se esse mesmo cenário está aqui para o 2035 também. Veja que é praticamente o mesmo, chegou a 5,54, caiu para 5,19, depois ficou estabilizando aí, ó, entre 5,26 e a mínima de 5,15. Então veja, é esses 10 pontos percentuais e agora na data de hoje está voltando para 5,20. Então há uma tendência de normalização aqui. Parece um compasso de espera. E eu vou te dizer o que o mercado está aguardando. Só que antes, dê aí aquele super like, ajude aí o nosso canal. E olha, não deixe de assistir a essa playlist que atualizamos ontem. Não deixe de assistir aqui, Leilão do Tesouro Nacional, nesse card aqui no alto. Você vai entender qual a estratégia do governo na oferta e qual é a pressão do mercado, dos fundos de pensão, fundos de previdência, os grandes bancos. Qual é o maior interesse? Assista lá porque mudou de novo. Vamos lá, vamos começar falando aqui do Tesouro IPCA 2026 ou NTNB Principal 2026. Vamos começar falando da taxa média mensal. O que é essa taxa média? Pegamos as taxas diariamente de cada mês e dividimos pela quantidade de dias úteis nesse mês. Então vamos começar aqui em agosto. Em agosto estava 4,37. A taxa subiu um pouco e entrou no melhor quartil, por isso ficou verde. Foi para 4,55. Depois de outubro subiu mais ainda, foi para 4,97. E agora em novembro estamos em 5,23%. É a taxa média de abertura do IPCA 2026. 5,23%, o que dá um aumento de 26 pontos base em relação ao mês anterior. Olhando aqui no gráfico, você verifica por essa linha vermelha, que é a linha de tendência, que a tendência ainda é de alta. E aqui pela linha azul você tem essas médias mensais, 5,23 novembro, 4,97 outubro e assim sucessivamente. Então você vê que ainda é uma tendência de crescimento, em que pese ela estar diminuindo. Você vê que a inclinação já não é tão grande como foi de setembro para outubro. Bom, quais são os pontos importantes aqui a você observar? Primeiro, aonde estão as melhores taxas? O melhor quartil, aquelas 25 melhores taxas para você ficar de olho que aconteceram no ano de 2021. Está entre 4,51 e 5,70. Sendo que 5,70 tem um dado interessante que já aconteceu há um tempinho. Ela foi acontecer aqui, ó, tá lá no alto, no último dia de outubro. 29 de outubro nós tivemos a melhor taxa do ano.
5,70. Só que veja, a taxa média está em 5,23. Entretanto, no dia 26 de novembro, a taxa de abertura foi 5,13. Então você repara um movimento muito interessante aqui no mês de novembro que eu queria que você prestasse atenção. Veja que as taxas médias aqui da primeira quinzena de novembro foram um pouco mais altas. Se nós pegarmos aqui, nós vamos verificar uma taxa média de 5,28 até o dia 16. E depois, se a gente começa a olhar do dia 17 para frente, nós veremos 5,16. Então esse movimento de alta foi mais forte na primeira quinzena e agora na segunda quinzena está aí estabilizando com a tendência mais para baixo. Essa é a primeira informação a respeito das taxas. Lembrando, é um título que vence em 2026. Então, se você faz um investimento desse, é importante que você tenha essa visão de longo prazo para não ficar desesperado no curto prazo. Porque você já sabe, se você compra agora e a taxa sobe um pouco mais, você vai ficar olhando no seu extrato um valor mais baixo do que o valor que você investiu. Então, foque lá para frente. E com relação ao preço, o título tá barato, tá caro? Aqui vem uma novidade. Se você tá distraído, preste bastante atenção, dê o like porque mudou. Saímos do melhor quartil. Veja que o melhor quartil em termos de preço, ou seja, os 25% mais baratos, estava entre 2.840 e 2.921. Veja que mudou completamente agora. Desde aqui, ó, do dia 11 de novembro, quando nós recalculamos, nós já saímos desse melhor quartil. Ou seja, em termos de preço, esse título já não está tão barato quanto esteve até essa data, do dia 10 de novembro. Por quê? Porque ele saiu da faixa mais barata aqui até 2.921. Na última sexta-feira, dia 26 de novembro, foi para quase 2.960. Veja que está então aqui caminhando para sair dessa faixa. Vamos falar agora do 2035. Só que antes, se você já está gostando desse vídeo, eu quero te indicar esse outro vídeo nosso aqui de cima. Expectativas de mercado. Lá falamos de PIB, de inflação, de taxa de juros e principalmente do mercado internacional. Qual é a visão do mercado para o próximo ano? Assista para você entender um pouco mais. Falando aqui do 2035, na mesma realidade, em termos de taxa, o que nós tivemos? Por exemplo, em agosto, a taxa média de abertura foi 4,58. Em setembro, subiu para 4,75. Um aumento de 17 pontos base. Em outubro, subiu 42 pontos base e a taxa média de abertura ficou em 5,17. Já em novembro, a taxa está em 5,25 para o Tesouro IPCA 2035. Veja que é um título já considerado de longo prazo. Nós estamos falando aqui de um título que vai vencer daqui a 14 anos. Só que veja que essa taxa de novembro ainda está subindo 8 pontos base em relação a outubro. Quando nós olhamos aqui graficamente, você já vê nitidamente por essa linha azul que ela já tem uma tendência a mais de estabilização. Ainda não virou para queda. Por que não virou? Veja a linha de tendência aqui em vermelho, que ela ainda está inclinada. Só que veja que se essa taxa aqui começar a cair, a inclinação para o mês de dezembro pode mudar. Só que ainda não é esse o cenário que estamos observando. Então a taxa média de novembro está em 5,25, sendo que na sexta-feira, dia 26/11, a última taxa média da semana foi de 5,21%. Veja que está bem próximo da taxa média aqui de novembro também. Vamos fazer a mesma análise que fizemos para 2026. Comparar essa primeira quinzena com a quinzena seguinte. Veja que a primeira quinzena de novembro, a taxa média foi de 5,28%. Ou seja, essa taxa média ficou um pouco acima da de novembro. Então, se essa primeira subiu, significa que na segunda quinzena caiu 5,21%. É pouca variação, mas já dá para verificar que houve uma tendência aí de queda na segunda quinzena. Mas falando no geral, no ano de 2021, a taxa está boa ou está ruim? Quando nós analisamos todas as taxas do ano, o melhor quartil, ou seja, as 25% melhores taxas, estão aqui, ó, entre 4,72 e 5,65. Porque 5,65 foi a melhor taxa para esse título também no dia 29 de outubro. O último dia de outubro foi a melhor taxa do ano. Você deve se lembrar que no mês de outubro, dia após dia, tinha taxas batendo a melhor taxa do ano. Foi uma semana atrás da outra assim. Então entre 4,72 e 5,65. Se na sexta-feira agora fechou em 5,21, ainda está com a taxa muito boa e ainda mais próxima da melhor taxa do ano. Então veja, diferente do IPCA 2021,
2026, que nós tivemos aqui uma taxa boa no melhor quartil, mas um preço ruim, aqui para o 2035 temos um cenário diferente. Porque temos o melhor quartil em termos de taxa e estamos aqui, ó, no melhor preço também. Veja que o melhor preço foi 1764, também em 29 de outubro. Só que o intervalo vai até 1940, o intervalo dos 25 melhores preços do ano de 2021. E agora nós estamos aqui, ó, 1895. É bem verdade que já estamos nos aproximando do limite aqui. Por quê? Se a situação vai melhorando, se há uma expectativa maior por aprovação da PEC dos precatórios sem grandes sustos, a tendência é que as taxas voltem a cair até um patamar que elas possam normalizar. E é isso que o mercado está nessa expectativa para a próxima semana. Antes de falar do IPCA 2045, eu quero te dar a minha visão sobre isso. Não quer dizer que vai acontecer, é o que eu tenho acompanhado. Parece que está sendo colocado aí em acordo para também votação no Senado Federal para que a PEC dos precatórios seja aprovada na reunião do dia 30 de novembro. O mercado político está aí em negociação para fechar os últimos detalhes para que ela seja aprovada. Em isso acontecendo, a tendência é que as taxas caiam um pouco mais. Não sabemos aqui ainda o volume que seria ou o percentual, mas tendo esse arranjo político, parece que as taxas podem cair. Então fica aí de olho e vamos falar agora do IPCA 2045. Só que antes, dê aí aquele seu super like. Olha, não deixe de assistir aqui a nossa playlist Qual a Sua Dúvida. Você manda a sua pergunta, eu respondo. Se for uma pergunta muito boa, podemos gravar um vídeo especificamente para você. E o último vídeo foi sobre isso. IPCA. Comprei e estou no prejuízo. Vale a pena vender, acionar aí, aceitar o prejuízo e recomprar? Se você está nessa dúvida, assista aí que você vai gostar. Falando então do IPCA 2045, o IPCA principal mais longo que nós temos. Em termos de taxa, é a mesma do 2035. Então basta você olhar as taxas do 2045 que você já vai entendê-las. Em resumo, está ainda no melhor quartil, já se aproximando então do limite do melhor quartil de 5,65. Está aqui, ó, em 5,21, mas veja que está aí no intermediário. Em relação aos preços, vamos lá. O melhor preço, ou seja, o preço mais barato, foi R$ 1.019, também na data do dia 29 de outubro. E agora nós estamos entre uma faixa de 1.019 a 1.225, os 25% melhores preços. Só que veja o que aconteceu nessa semana aqui, na última sexta-feira, fechou em 1.142. Na semana ficou girando aqui, ó, entre 1.141 e 1.142. Olha que engraçado. Ia um pouquinho para baixo, um pouquinho para cima, mas acabou fechando aqui, ó, 1.142,10. Quase o mesmo valor da penúltima sexta-feira, que foi no dia 19/11. A diferença foi só nos centavos. É por isso que eu digo, mercado em compasso de espera, de olho aí na PEC dos precatórios. Então, em resumo para esse título, 2045, estamos no melhor quartil em termos de taxa e também no melhor quartil em termos de preço. Aguardando aí o mundo político tomar a decisão. Para saber se o mundo político toma a decisão que já é esperada, não quer dizer que é melhor para o Brasil. É a decisão que já está precificada, as taxas tendem a recuar ainda um pouquinho mais para depois normalizar. Entretanto, se aparecer surpresas no meio desse caminho, as taxas podem subir. Meus amigos, eu desejo sempre que vocês estejam na presença de Deus, que vocês sempre aproveitem o tempo com as suas famílias e que acompanhem aqui as melhores taxas e os melhores preços para encontrar oportunidades de investimento. Um abraço e até o próximo vídeo!